Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Da Vida Cast. Gente, é o seguinte, se você que acompanha nossa programação, você consegue achar esse conteúdo no meu canal, o canal do Gilson Gomes, e também está disponível nas plataformas da rede Osana. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho para poder receber as notificações. E essa programação só acontece por conta dos nossos patrocinadores, verdade, que nos ajudam mensalmente a poder aqui ajudar, auxiliar em todos os custos que nós temos aqui. E se você quer ser um patrocinador, é só entrar em contato conosco. Mas nós queremos agradecer aqui o nosso querido Giasi Diógenes, consultoria imobiliária em Capão da Canoa. Temos também a nossa Pizzaria Brazuca, temos aqui em Sapiranga e também na cidade de Santo Antônio da Patrulha. Costa Assessoria Previdenciária, você que precisa de algum auxílio na questão previdenciária, você pode entrar em contato com a Costa Assessoria Previdenciária, eles vão estar te auxiliando. E também a Cutelaria Imperador Bigode, que está completando na quinta-feira 2 anos vai ter bolo, vai ter live, vai ter faca comemorativa, vai ter muita promoção legal, né? Você que quer uma faca artesanal para seu churrasco, toda a linha de facas artesanais, uma das maiores cutelarias do Brasil. Verdade. Então um abração pro Júnior lá, Deus abençoe. E você também que acompanha, compartilha, você é um dos nossos apoiadores aí também. Temos o Matheus aqui na técnica, a Rede Osana, com esse estúdio maravilhoso. E verdade. Mônica, seguinte, eu sou o Gilson Gomes, eu tô muito bem acompanhado aqui da minha esposa e amada e psicóloga... Mônica Schmidt! Quando eu entro... E hoje, gente, hoje, Mônica, diferente. Quem são os nossos convidados? Nossa, é um requinte, uma... Olha, tô emocionada. Diz aí, fala dos nossos convidados. Diretamente lá de Tramandaí da praia. Saíram cedo de casa. Saíram cedinho, já tomaram café, que me contaram, tomaram café no caminho. É o pastor Paulo e a pastora Neuci da Igreja Madureira de Tramandaí. Sejam muito bem-vindos ao Da Vida Cast. Obrigada. Eu fiquei nervosa. Gente, nós estamos muito alegres em receber vocês aqui. A gente tem uma dívida de gratidão com vocês e com a igreja também de Tramandaí. Né? Num período muito difícil da nossa vida, vocês foram quase que um apoio, um braço amigo, acolhedor. Né? E eu lembro até hoje, né, nós precisávamos pagar uma consulta para o nosso filho. E na época, né, o pastor Paulo, junto com a igreja, né, uma igreja querida, amada, unida... eles tiraram uma oferta, na época eu lembro, de em torno de R$1.200. Aquilo nos ajudou demais para um tratamento que o Isaac, o nosso mais velho, ia começar a fazer. Então a gente tem essa dívida de gratidão. A gente já agradeceu publicamente nos cultos lá, mas a gente precisava também usar esse nosso alcance aqui, né, para falar um pouco do coração de vocês. E eu sei que vocês não fizeram isso, né, só por nós. Existem inúmeras pessoas que foram marcadas pela pessoa de vocês, então fica o nosso muito obrigado aqui, e a nossa dívida de gratidão, não temos como pagar isso, por enquanto. Mas a gente tenta de alguma forma estar sempre em oração, né, para Deus guardar vocês. Amém. E todos os desafios que vocês estão envolvidos. E nós tínhamos, desde o início aí da programação, esse desejo de um dia poder conhecer melhor a história de vocês, porque... Né, hoje quem olha, né, para vocês pastoreando, né, uma série de igrejas, quase que o litoral ali, uma grande extensão, não conhece um pouco da história. Né? Eu conheço algumas fotos, algumas imagens, mas a gente não sabe, né, quais foram os desafios e quem é o pastor Paulo e quem é a pastora Neuci. Então que a gente quer saber um pouquinho da conversão de vocês e também o momento que Deus uniu vocês e também uniu com esse propósito, né, de pastorearem, de cuidarem de pessoas. E é isso que vocês têm feito e feito de maneira tão brilhante. Então, o microfone é de vocês, vai lá. E geralmente a gente apresenta os filhos também, mas eu não vou apresentar os filhos, sabe por quê? Tem os filhos espirituais, eu vou deixar de falar de muita gente. Não, vocês podem falar aí. Então, a programação é de vocês, a gente está aqui na mesa para poder conhecer e ouvir um pouco a história de vocês. Bem, irmão Gilson, nós somos gratos a Deus pelo convite, né? Nos sentimos muito honrados de estarmos aqui. E você é uma pessoa, você e sua esposa, que realmente entraram no nosso coração, né? Sabe que a gente tem poucos amigos de verdade e vocês são um deles. Então, a nossa história, primeiro eu quero me apresentar, sou o pastor Paulo Martins, a Igreja Madureira de Tramandaí, casado com Delcy Martins, ele vai cumprimentar você.
Bom dia a todos, é um prazer muito grande nós poder estarmos aqui nesta manhã, né? Para juntos compartilharmos um pouco da nossa vida, da nossa história, dizer que é muito bom falar de um Deus tão grande, tão maravilhoso e que faz tanto por nós, né? Dilson estava aqui comentando a respeito de dívida. É, na verdade, Dilson e Mônica, não existe essa dívida. Porque eu penso assim, que tudo que a gente faz em prol de alguém fica registrado no céu. Da onde vem a recompensa de tudo aquilo que a gente fizer. De bem ou de mal. Essa é a verdade, né? A lei da semeadura é uma verdade muito grande. E eu vivo e creio nisso. Sim. E tenho vivido isso constantemente na minha vida, né? Então eu creio que tudo que a gente fizer por alguém, sabe? Sim. Em benefício, em prol de alguém, a gente tem que fazer primeiro. Como se estivesse fazendo diretamente para Deus. Porque quando a gente faz para Deus e espera a recompensa de Deus, ela é certa. Sim. Quando a gente faz as coisas esperando a recompensa humana, né, criando uma expectativa, muitas vezes você se frustra. Sim. Com essa expectativa. Nem todos têm um coração grato. E nem todos têm um coração grato. E outra coisa, quando você faz esperando receber algo, você já está esperando aqui nessa terra. Então, a recompensa não vem. Sim. Agora, quando você faz esperando em Deus, a recompensa é certa. É surpreendente. Então... Sabe, irmão Dilson, irmã Mônica, a gente tem um cuidado muito grande com a igreja, porque nós não queremos ser conhecido como a igreja que tira dinheiro, que extorque as pessoas, que... A gente não quer ser conhecido como isso, e não somos. Sim. Né? Então, a gente tem muita cautela para quem a gente pede uma oferta, e a gente tem que ser tocado por Deus. Sim. E quando você contou a sua história, ali a gente viu a história do seu filho ali, Deus falou comigo. E nós convidamos a igreja, e a igreja respondeu, porque tudo, Romanos 11, 26, diz que tudo vem dele, por ele e para ele. Então tudo tem que ter Deus na história. Se falta Deus, falta tudo, né? Então a gente tem muito cuidado com a igreja, com a noiva de Cristo, né? Para a gente não é nossa intenção nunca arrancar dinheiro, tirar dinheiro. Sim. Porque tudo nós cremos na provisão divina. Exato. Né? Tudo é a provisão de Deus. Assim como foi, conseguimos te ajudar e toda a honra e toda a glória para ele. Amém. E tu sabe que é algo assim tão, tão maravilhoso na nossa igreja, né? O qual nós já estamos lá há 28 anos, a igreja do Senhor Jesus, que ele nos colocou lá para cuidar. E os nossos membros, eles sabem disso. Sim. E eles sabem da seriedade que a gente trata a finança. Sim. Da igreja, que quando o pastor faz um apelo, eles respondem. Entendeu? Em tudo que nós fizemos até o dia de hoje na igreja, tudo foi feito assim, sabe? Com a ajuda de todos. A igreja pega junto, sabe? Porque eles vêm mesmo com a gente, porque eles sabem que se nós colocarmos, né, apresentarmos uma proposta para eles de algo, é porque é sério. Sim, entendeu? Porque veio de um direcionamento espiritual, divino. Exatamente, porque nós não costumamos levianamente, tá? Ah, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, vamos fazer aquilo. Não, a gente pensa, faz um projeto, coloca na presença de Deus e aí coloca para o povo. É porque, né, tudo tem que ser feito debaixo do temor de Deus. Sim, sim. Por exemplo, você nunca vai ver na nossa igreja nós ocupar mais do que 5 minutos para tirar uma oferta. Né? Então, às vezes, as pessoas falam, não, mas lá na nossa igreja o pastor fica 30 minutos pedindo oferta. Eu acho que não... E quando não... o propósito é divino, a resposta também é imediata. Exatamente, né? O provedor é Deus, né? O provedor é Deus e é ele que faz essas coisas lindas. Então a gente tem muita gratidão a Deus. Isso é maravilhoso. Mas uma das minhas curiosidades é saber em que momento Jesus encontrou a vida de vocês. Assim, quando a revelação de Jesus, ela encontrou, atravessou a vida de vocês. Sabe, irmão Gilson, irmã Mônica, eu sou natural de Parubé. Né? Nasci nessa terra linda aí. E até os 14 anos, assim, a gente era católico, apostólico, romano. Meus pais, tudo.
E eu levantava às 5 horas da manhã, me preparava para pegar a primeira missa, a missa das 6. Vocês eram ativos, então, né? Eram ativos. Daí a gente entrava com todo cuidado na igreja, pisando devagarinho, e se dirigia até um local onde tinha o Cristo morto lá, e a gente ali adorava aquilo ali e tal. E a gente não tinha conhecimento da palavra de Deus, né? A gente tinha o desejo de conhecer a Deus, sim, mas ninguém nunca nos ensinou a palavra de Deus. Até que um dia, Deus, chegou na nossa casa uns três irmãos, assim, um carregava um violão, né? E o que carregava o violão era pai do pastor Isaac Salete, aqui de da Madureira. Pai dele. É, eles fizeram a visita para nós e cantaram um hino e falaram de Jesus para nós. Falaram de Jesus para o meu pai, para minha mãe. E eu vi que meu pai e minha mãe foram tocados, né? E eu não dei muita importância, porque... 14 anos, adolescente. É. E daí marcaram um culto lá em casa. O pai deu a salinha lá da nossa casa. Até era uma sala grande, porque a nossa casa era grande. E eu disse, mas eu não vou ficar nisso aí. Eu vou jogar meu futebol, né? Tinha futebol. E fui jogar futebol e, enquanto acontecia o culto lá em casa. Daí no campo lá, a gente correndo atrás da bola e tal, eu fui tocado por algo diferente. Entende? Como que uma voz dizendo de mim, sai desse lugar e vai para tua casa. Nossa. Muito forte. A gente chamou ali o responsável do time, né? Só coloca outro no meu lugar, eu não estou me sentindo bem. Tem que ir embora. Daí deixei tudo ali e voltei para casa, e de longe eu escutei o número 15 da harpa que eu estava cantando. Nossa. Daí eu disse, poxa, que bonito. Parei um pouquinho e escutei. Vou pedir perdão pelas minhas emoções. Não, rapaz, porque Deus, dentro de mim tem gratidão muito grande por Deus. Daí cheguei meio de mansinho, sentei no último banquinho lá em casa, assim. Tinha as pessoas ali. E daí eu fui tocado por Deus. O nosso irmão Gerson, de Taquara, da cidade de Taquara, foi o pregador, pregou, e aquilo tocou meu coração. Sem ele convidar, eu fui para frente, me derramei lá na frente, assim, e ali começou a minha trajetória de novo nascimento. Logo eu me batizei, dia 14 de fevereiro de 1968. Nossa! Ali eu desci as águas do batismo em Taquara. E ali começou a minha trajetória. Eu logo me mudei para Campo Bom. E eu era aquele menino crente. Sabe aquele menino crente? Sim. Não faltava culto de oração. Tinha aquele negócio de namorinho, essas coisas assim. Eu queria Deus mesmo. Bem centrado. Né? Eu queria Deus mesmo. O culto de oração naquele tempo era uma hora de joelho. Ninguém levantava, ninguém não. E eu não faltava, eu estava ali no culto de oração. E ali começou a minha trajetória, né? Logo, passando mais um tempo assim, a gente casou, teve família. E assim Deus dirigiu a nossa vida. E até hoje, graças a Deus, a gente está servindo a Deus. Não tinha pretensão de ser pastor, mas ali em Campo Bom, numa congregação, Deus usou o irmão Benítez de Porto Alegre. Nunca mais vi ele. E ele disse, numa congregação que eu cuidava, mandou ficar de pé e disse, olha, olhe para esse homem. Ele será um pastor. E já tem um rebanho esperando ele. Nossa. Daí eu disse, o profeta errou. Eu não quero ser pastor. E não tenho condições e tudo, e o tempo passou, e depois de um tempo tudo se cumpriu conforme ele profetizou. Exatamente. E estamos aqui, né? Pastoreamos Rolante, de Rolante pastoreamos Parobé, aqui a Madureira,
quando fomos transferidos para Tramandaí. Vamos ver. Com você. Me lembro de... 1996, dia 18 de outubro de 1996, nós chegamos com a nossa mudancinha em Tramandaí. E o caminhão que levou a nossa mudança trouxe a mudança do pastor Cândido para Rolante. E ali nós iniciamos um outro desafio, que só Deus na história. Chegamos lá, tinha 16 membros. Dois foram embora com o pastor, ficou 14. Todos assim, era um lugar muito pobre. A rua da igreja assim, era buraco assim, que era difícil um carro passar. E todo muito pobrezinho. Daí nós começamos a orar e trabalhar. Depois de um mês que eu estava ali, uma pessoa me chamou, uma senhora me chamou, pastor, vai na minha casa que o meu filho está doente, ora por ele. Daí a gente foi, eu fui sozinho, né? Fui sozinho. Daí quando chegamos lá, que eu comecei a conversar com ele na cama, assim, ele estava deitado, eu vi que os olhos dele envermelhou. E logo manifestou um demônio. E aquele homem levantou e disse, e foi em direção à cozinha e pegou uma faca. E daí o demônio falava na boca dele, você não poderia ter vindo para essa cidade. Nossa. E estava só eu e a mãe dele. Eu disse, agora, Senhor, só tu. E ele investiu para me matar com aquela faca. E nós levantamos a mão e no nome de Jesus repreendemos. Aquela faca caiu. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Obrigado, Jesus. Ali, a gente viu que Deus tinha uma grande obra com nós ali. Glória a Deus. Que seria difícil. Muitas vezes juntamos moedinhas para pagar a luz, para não ter a luz da igreja cortada. Nelci fazia bolo para vender. E eu pegava a minha bicicletinha e nós andávamos pela rua de Tramandaí. E eu andava e de vez em quando eu parava, levantava a minha mão naquela rua e eu profetizava. Aqui nós teremos uma congregação nessa rua. E a noutra profetizava e tudo se cumpriu, né? Tudo se cumpriu. A obra de Deus foi crescendo, as pessoas foram vindo. A gente trabalhou muito com culto familiar. Pecinhas pequenininha, que às vezes vinha duas pessoas visitantes no culto familiar, e a gente orava e falava de Jesus, de noite estava na igreja. E ali a gente foi dando amor, foi dando carinho para aquele povo, e eles começaram a vir, e hoje somos considerados a maior igreja do litoral norte. E isso não nos envaidece, nem nos deixa orgulhosos, porque tudo é dele. Glória a Deus. Vocês sabem como tudo começou, né? E quando a gente sabe como tudo começou... Como tudo começou, foi uma criança que a gente viu nascer e cresceu ali no nosso colo, tudo com a ajuda de Deus, sempre clamando a Deus e colocando Deus na frente de tudo. E ele foi quebrando os laços, ele foi desfazendo as barreiras. E ninguém acreditava que nós íamos chegar nesse tamanho que chegamos. E hoje, quando às vezes eu entro dentro do templo sozinho, eu sento lá e eu choro e agradeço a Deus por cada poltrona, por cada tapete do chão. Eu digo, Senhor, tudo foi Tu. Nós não tínhamos condições nenhuma, mas o Senhor pelejou por nós. Inimigos se levantaram. Muitas coisas aconteceram. Sabe, Gilson, Mônica, nós estávamos construindo um templo, uma igreja, uma congregação, que era para ser uma congregação grande, e chegou lá um senhor com uma faixa amarrada na perna, se intitulando como missionário, e ele disse, pastor, eu estou desorientado, eu não tenho o que comer, não tenho onde morar. E nós arrumamos uma casinha para ele ali, dávamos comida para ele. Quando começamos a fazer a obra, ele
chegava lá e ajudava e tal. E, de repente, nós tivemos que dar uma parada na obra e ele botou a igreja na justiça. Nossa. Como se ele fosse funcionário, como se ele trabalhasse. Foi muito doído para nós, muito doído. E um dia o oficial de justiça chegou lá, me chamou e disse: nós viemos penhorar a igreja, penhorar os bancos, som, porque está em andamento e tal, tal, tal. E ele me deu o papel, olha, penhorou tantos bancos, caixa de som. Tudo. Isso para mim era uma grande vergonha. Mas assinei o papel ali, ele foi embora e eu peguei o papel e fui lá no altar e disse: Senhor, eu não tenho igreja. A igreja é tua. E tu sabe da injustiça que esse homem está fazendo. Eu coloco nas tuas mãos. E ali a causa andou um tempo, e a gente esperando o que, que iria acontecer. O que ele pediu, não tinha condições de pagar, né? E era injusto. E um dia eu recebi um telefonema da advogada dele, dizendo: pastor, o seu Pedro aqui, ele disse para se o senhor der a sua moto. Nessa época já tinha moto. A única condiçãozinha que eu tinha para trabalhar na obra de Deus. Sim, era o único automóvel. É, exatamente. Se o senhor der a sua moto, daí ele encerra isso aí. Eu disse para ele: não, pode dizer para ele que eu dou a minha moto. Foi marcado para segunda-feira fazer a entrega da moto perante a advogada. E ali em Osório, eu fui lá. Eu fui lá e sentamos diante da advogada. A advogada leu tudo ali e tal, como é que ia ser feito. Daí eu disse: doutora, antes de eu entregar a chave para o seu Pedro aqui, eu queria dizer umas palavras para ele. Muito bem. Eu me virei para ele e disse: irmão Pedro, tudo isso que está acontecendo, a injustiça que o senhor está fazendo, a vergonha que eu estou passando, as lágrimas que eu já chorei. Sabe, irmão Pedro, nada disso vai impedir de um dia nós morar junto no céu. E eu quero, antes de passar essa moto para o senhor, eu quero lhe dar um abraço. Nossa. Quero lhe dizer que eu lhe amo e eu estou liberando o meu perdão para o senhor. Eu abracei ele. Disse: irmão Pedro, eu lhe amo em Cristo Jesus. E eu estou liberando para o senhor o meu perdão. E sabe, irmão Pedro, o senhor está tirando a única condiçãozinha que eu tinha de trabalhar na obra. Amanhã, o senhor talvez vai me ver de a pé, visitando ovelha por ovelha. Mas eu vou fazer igual, de a pé. Porque o meu Deus está vendo tudo isso. E eu quero lhe abençoar. Que o senhor seja muito feliz com essa moto. Dei um abraço apertado nele. Assinei ali. Peguei o capacete, que foi o que me restou. E saí chorando em direção à rodoviária para pegar o ônibus, para voltar. 2 dias depois, eu cheguei em casa. E tinha um carro dentro do meu pátio. Cheguei e perguntei para minha filha: e esse carro? Uma senhora esteve aqui e disse que esse carro é seu. O meu nome dela é a Rita. Procurei ela, era uma esposa de um médico da cidade, Dr. Walker. E eu fui na casa dela para saber o que era aquilo ali. Ela disse: pastor, eu sou desviada. Eu estava sentado na sala da minha casa. E olhei o meu carro. E Deus disse assim: pega o teu carro e dá para o meu filho, pastor Paulo, fazer a minha obra. Daí eu disse para Deus, ela contando: como que meu esposo vai encarar isso aí? Ele é maçom.
E ele não vai aceitar eu dar o meu carro para um homem, um pastor. Mas eu vou falar com ele. Quando ele chegou à meia-noite do plantão, os dois sentaram e ela falou para ele: olha, Deus falou comigo assim, assim. Ele, sem pensar, disse: pega o carro e leva o pastor Paulo. Meu Deus, glória a Deus. É Deus que a gente serve. E ela levou e disse: o IPVA está pago, o tanque está cheio. A revisão está paga. Revisão. Só tem que trocar a correia dentada. Deus. Eu já agendei em Novo Hamburgo, já está pago. Só levar. Dou aqui o dinheiro dos pedágios para o senhor. Nossa. Só leva lá. Obrigado, Jesus. Deus é bom. Meu Deus. Deus é bom. E a partir daquele carro ali, nunca mais eu andei de a pé. Deus mudou a história. O Senhor me abençoou. Hoje, pela graça de Deus, nós temos um carro bom, 2023, quitadinho. Glória a Deus. E Deus nunca mais deixou faltar nada. Meu Deus. O valor do perdão. É. Que bênção. Então, nossa, a todos que estão assistindo essa live, que lição. Que lição. Eu aconselho você: nunca retenha o perdão. É. Perdoe. Coisa mais linda que tem é perdoar. Quando tu perdoa, tu abre as portas do céu sobre a tua vida. As torneiras de Deus se abrem sobre a sua vida. Para mim foi difícil, mas eu sempre digo na igreja que as grandes bênçãos estão atrás de coisas difíceis. Às vezes as pessoas só querem fazer o fácil. Né? Mas Jesus, ele nos mandou fazer coisas difíceis. Né? Quando diz que nós deveríamos de amar os nossos inimigos, isso, orar pelo que nos persegue. Então, as bênçãos de Deus estão atrás disso aí. Então, foi uma experiência muito linda. Daí, a partir dali também, a igreja começou a crescer. Nós começamos a fazer batismo de 2 em 2 meses. Nossa. Porque e a igreja cresceu, um pouco começamos a construção do novo templo. E eu iniciei pensando: meu Deus, como é que eu vou dar conta disso? Deus levantou uma irmã lá na igreja, foi lá onde eu estava e disse: filho, eu não vou deixar faltar nada. E nunca faltou nada. Amém. Deus nos abençoou. Temos um templo bonito para a glória de Deus. E eu sou feliz, né? Sou feliz fazendo a obra de Deus. Agora acho que é conhecer um pouquinho da história da pastora Nancy também. Quando é que Jesus encontrou sua vida? Qual que é a sua parte dessa história aí, pastor? Meu Deus, que isso. Uma das maiores partes, com certeza. É. Né? Bom, eu... Vamos dizer assim. Quando eu tinha 3 meses de idade, eu tive meningite, paralisia, pneumonia. E fiquei em coma por 10, 12 dias. E aí meus pais chamaram uma junta médica e vieram. Eu nasci no Noai, Rio Grande do Sul, e no interior. E veio essa junta médica lá. E então, como consolo, deram um atestado de óbito para o meu pai e para minha mãe. E disseram para eles: levem para casa e a hora que morrer é só enterrar. Porque a gente morava no interior, era muito difícil para voltar na cidade, né? Não tinha mais o que fazer. O médico disse: não tem mais reflexo nenhum, o cérebro secou, não tem mais o que fazer. Não adianta vocês ficarem aqui gastando com ela, porque o quadro dela é irreversível, não vai acontecer nada, não adianta. E meus pais já tinham gastado bastante comigo lá, e aí então, antes de irem embora para casa, meu pai, minha mãe, eram muito devotos do Divino Espírito Santo, porque eles ainda não conheciam Jesus até ali, né? Então, eles entraram no quarto, fizeram uma oração e me entregaram para o Divino Espírito Santo, que é o que eles conheciam, né? Sim, a espiritualidade que eles tinham. E meu pai fez essa oração e saiu, e minha mãe entrou no quarto e fez uma oração parecida, e entregou e disse: Deus, é Tua. Se o Senhor quiser levar, o Senhor leve. Se o Senhor quiser curar, o Senhor cure. Mas nós não queremos, porque o médico disse: olha, não tem o que fazer. Se vocês continuarem insistindo, ela vai vegetar mais um tempo em cima de uma cama, mas não tem mais o que fazer. Então, fizeram aquela oração e saíram do quarto, os dois. Passou um tempo,
esperaram para ver o que ia acontecer e minha mãe voltou para o quarto. Quando chegou na porta do quarto, ela disse, tá bom, Deus, eu disse que o senhor podia levar, então o senhor levou, tá tudo certo. Porque quando ela chegou na porta do quarto, eu havia fechado os olhos, desinchado a barriga, que era, né, e parado aquele grito da pessoa que tem meningite, né, que aí minha mãe disse, tá bom, Deus levou, fez o que era melhor, né, tá certo. Então nós vamos, né? Só que quando ela chegou perto do bercinho, ela percebeu que eu tava respirando. E aí ela disse que automaticamente, já fazia muitos dias que eu não mamava, que nada, né? Ela tirou o peito e espirrou um pouquinho de leite na minha boca e eu avancei pra mamar. Oh, ela disse, tá viva! Glória. E aí ela saiu o corredor afora gritando, né, com a enfermeira e o médico que atendiam ali e dizendo, né, que havia acontecido um milagre. E a enfermeira disse, Jesus, enlouqueceu, obrigada, de vez, pois a junta médica acabaram de sair daqui, oh, né? Deus. E só que realmente, naquela oração de entrega que os meus pais fizeram, Deus fez um milagre. Glória. Radical. Amém. Instantâneo, na hora. E foi aonde eu fiquei curada. Curada. Meningite terminou, paralisia, pneumonia, tudo, tudo, tudo. Sem uma sequela, sem nada, nada que vocês possam imaginar. O médico e a enfermeira daquele hospital, eles eram cristãos. E foi aonde eles falaram de Jesus para os meus pais. Olha. Né? E aí, meus pais não entendiam. Que às vezes eles saíam, os dois, e o hospital ficava sozinho ali. E eles iam para o culto. Orar, né? E falar com Deus. E foi aonde Deus iluminou a mente do meu pai e minha mãe. Fizeram aquela entrega. E então, a partir dali, eles começaram a querer conhecer Jesus. Só que como eles moravam no interior, era tudo muito difícil. Sim, e não tinha uma igreja longe, evangélica lá. Sim. Perto onde eles moravam, né? Mas então, minha mãe passou a orar para Jesus daí, né? Falar com Jesus e com Deus, para que Deus, né, iluminasse a vida deles, o caminho e tal. E minha avó, que morava na cidade, então, recebeu Jesus, né? Aceitou Jesus, conheceu Jesus e levou uma Bíblia pro meu pai, né? E aí, então, levou o pastor lá na cidade e a congregação começou na casa deles. Nossa, né? Que legal. Através da minha vida, eles começaram a conhecer Jesus e, enfim, e foi aonde eles se converteram. Então, eu sou crente desde bebê, desde que eu me conheço por gente. Né? Me criei dentro da igreja, me batizei com 12 anos, né? E numa escola bíblica de férias, que aí então nós já estávamos morando em Chapecó, porque quando eu completei 6 anos, a gente foi embora para Chapecó, me criei lá. E aí com 12 anos eu me batizei, fiquei na igreja até 15 anos, né? Na juventude e tal. Com 15 anos eu me afastei da igreja, saí da igreja, me desviei. Não queria mais saber da igreja, porque a igreja que nós congregávamos lá em Chapecó era uma igreja muito ferrenha nos costumes, né? E aí eu tirei as pontas do cabelo e eu fui disciplinada da igreja por causa disso, né? E aí foi, né? E essa fase de jovem, né? Com 15 anos eu saí da igreja e fiquei desviada. Conheci uma pessoa, me casei, tive meus filhos, tudo fora da igreja. Né? Aí não deu certo o meu casamento, eu me separei, né? Com 2 filhos pequenos, fiquei um tempo mais ainda fora da igreja. Quando eu completei 25 anos, que foram exatamente 10 anos fora da igreja, né? Eu fui a Novo Hamburgo visitar minha irmã, que morava em Novo Hamburgo. Aí nós já tínhamos vindo embora para cá, para o Rio Grande do Sul, morávamos em igrejinha. E aí fui visitar minha irmã em Novo Hamburgo e quando eu desci do ônibus de Parobé para Novo Hamburgo, bem ali naquela praça de Canudos ali, tava a Mara Lima cantando. Foi quando ela fez o lançamento daquele louvor, O Valor de uma Alma. Nossa. E quando eu ainda tava no ônibus, eu já comecei a ouvir aquele culto, aquele louvor, aquela ali, né, e tal. E aí quando eu ia atravessando a praça, ela tava cantando esse hino, O Valor de uma Alma. E aquilo foi muito forte, entrou dentro de mim assim, e eu disse para Deus, Deus, se uma alma realmente tem tanto valor assim para ti, por quê? Por quê? As igrejas não valorizam tanto assim uma alma e jogam alguém fora por causa de uma bobagem. Eu disse isso para Deus. E fui atravessando aquilo ali assim. E quando eu cheguei bem na frente, onde estava aquele culto, eu parei.
e pensei, bom, tanto tempo fora da igreja, tanto tempo, a vida sem sentido, pensei, poxa, eu vou fazer um voto com Deus. Deus tinha o valor de uma alma, é tão grande, é tão, tão grande para o Senhor. É, eu tinha minha irmã mais nova do que eu, que havia sofrido um acidente e perdido a mão direita, na fábrica de calçado que ela trabalhava. E ela estava lutando muito com aquilo e quando ela foi internada, eles usaram de má fé com ela e colocaram como se fosse um acidente de trânsito. E ela não tinha ganhado. Para não pagar a indenização. E aí ela não tinha recebido nada e ela sofria muito com aquilo. Porque ela perdeu toda a mão direita dela. Tem só esses dois dedinhos aqui assim. Tinha perdido toda a mão direita e, né? Não tinha como ela trabalhar normalmente como ela trabalhava. E aí eu disse: Deus, se uma alma para o Senhor é tão importante, vale tanto, então eu vou fazer um voto com o Senhor. Se o Senhor liberar essa questão da minha irmã, que está lá presa e que ela sofre tanto por causa disso, e a encaminhar a aposentadoria dela, tudo com o direito legal dela, né? Eu vou voltar para a igreja. E nunca mais vou sair. E isso é uma prova do valor de uma alma, como essa moça está cantando esse louvor. E passei, fui. Cheguei lá na casa da minha irmã e contei para ela. Ah, eu vim assim, assim, assim. E estava muito comovida com tudo aquilo. Ela disse assim... A minha irmã estava na igreja, né? Servindo a Deus, cristã. Ela disse, pois tu vai ver. Antes do dia que você imagina, vai ser resolvido isso aí. E eu disse, tá bom. Os dias passaram. Não me lembro quantos dias passaram, né? Assim, mas foi logo, realmente. E um dia cheguei em casa do trabalho. Minha irmã disse assim, recebi uma ligação hoje. Né? Naquele tempo era muito difícil uma ligação, sim, né? Nós usávamos o telefone da nossa vizinha do lado, que nós nem tinha telefone, dizendo para mim ir lá assim, assim, assim. Eu disse, é? Oh, que bom. Mas ela não sabia do que eu tinha feito, né? Só minha outra irmã de Novo Hamburgo sabia. E daí, quando ela voltou de lá, ela disse assim, nega, que eles me chamam de nega em casa, né? Tu não sabe o que aconteceu. Eu disse, o quê? Eles reverteram toda a minha situação. Oh, e a empresa admitiu que eu perdi minha mão num acidente de trabalho. E eu vou receber toda a minha indenização e vou ficar aposentada por acidente de trabalho. E me falou assim. Daí, naquele mesmo dia, eu pensei, meu Deus. Agora sim. Meu Deus, né? E nesse tempo aí eu estava morando em Novo Hamburgo, né? Que eu tinha me mudado para Novo Hamburgo lá para trabalhar com a minha outra irmã. Tinha um ateliê de costura. E o meu filho mais velho, Maurício, tem dois filhos. Meu, biológicos, né? O Maurício, que tem 40 anos e mora em São Vendelino. E é uma bênção na minha vida. E a Cíntia, que mora em... É ali em Tramandaí e também é, meu Deus, é meu braço esquerdo, meu braço direito, é a que me ajuda em casa, é que, né, tá sempre ali. Uma bênção também, meus dois filhos. E aí ele já tava indo na escola dominical, né, com meus sobrinhos, né, que iam, e naquele final de semana era Dia das Mães. E aí as professoras, a importância, né, das professoras da escola dominical, tinham dado um texto para ele dizer no Dia das Mães. E ele chegou em casa e disse, mãe, eu peguei para dizer, mas eu só vou dizer se você for no culto. Oh. Se você não for, eu não vou dizer, porque eu não vou dizer meu texto para a mãe dos outros. Oh. E eu disse, tá bom, tá certo. E eu fui no culto no Dia das Mães, né? E foi ali onde eu tomei... Né? Eu já estava, né? Na verdade, eu já tinha feito um voto com Deus, sim, que eu ia voltar para Jesus. Só tinha que, né, efetuar, só tinha que bateu, concretizar, bateu, né? Então, aquele dia foi um dia muito marcante na minha vida, o Dia das Mães, né? Onde eu decidi voltar para Jesus e largar tudo que havia, né? Durante 10 anos fora da igreja, é uma bagagem que, sim, tu vai carregando, vai levando, né? Então, voltei para Jesus decidida a mudar de vida, a largar tudo aquilo que realmente, né, não fazia parte da vida cristã, de Deus, e, né, e então foi um processo,
E graças a Deus, um ano depois que eu tinha voltado para a igreja, né? Aí logo eu voltei para Parobé, daí, né? Voltei para Parobé e estava ali congregando com o pastor Isaac, a pastora Esdra, o pastor Antônio, a pastora Miriam naquele tempo, né? Que então estava ali congregando e foi onde eu conheci a Esdra, né? Na igreja. E um dia ela disse assim para mim, eu era sozinha com os meus dois filhos, e um dia ela disse assim para mim, Nelci, tem uma pessoa para você. E eu olhei para ela e disse, essa pessoa tem filhos? Ela disse, tem. Eu disse, não quero. Não quero, porque eu tenho meus dois filhos, sim, então, né, vai ser complicado, não quero. Ela disse, não, mas é assim, mas é assado, blá, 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 tá, quem é? Ah, é meu tio, ele é uma pessoa maravilhosa, ele é isso, ele é aquilo, aquele outro. Blá, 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 blá. Vem também de um relacionamento complicado e tal, isso, aquilo, aquele outro. Eu disse, é? Pois é, talvez, quem sabe, né? E aí chegou o dia 10 de agosto, dia do lançamento do CD da Elda Marcon, em Parobé. Eu estava no culto e ele veio no culto. Chegou no fim do culto, ela disse assim pra mim, meu tio tá aí, eu te conhecer. Eu disse, é? Tá bom. Aí, então, ela me apresentou ele, eu conheci ele dia 10 de agosto. Olha. E aí, então, começamos a conversar e tal, e, né, conversa vai, conversa vem. E eu dizia, não, eu não quero, porque eu não tô preparada, não penso em iniciar, né? E aí, o tempo passou, e pra concluir, dia 26 de outubro... Agosto, setembro. 26 de outubro do mesmo ano, três meses depois, nós estávamos nos casando. Ai, que bênção, olha só. Estávamos nos casando, graças a Deus. Foi algo de Deus, assim, né? Nossa. Algo de Deus. Fiz várias provas com Deus, porque aí, até então, né? Meu pai tinha um ditado que dizia que gato escaldado de água quente tem medo, sim, até de água gelada, sim, né? Fica na defensiva. Então, né, a gente... Não, né? E o que eu mais dizia pra Deus, eu não quero mais errar na minha vida. Eu já errei muito, mas eu não quero mais errar. Então, o Senhor tá no controle da minha vida, assim, tal, né? E foi aí que a gente se casou, né? Outubro de 1990. E começamos a nossa caminhada. E logo depois... nós fomos morar em Araricá, daí ficamos ali um tempo, o Paulo gerenciava a fábrica da Trevo, eu trabalhava com ateliê de costura, né, e fazia roupa também, né, que eu já costurava roupa, e começamos a trabalhar ali em Araricá, ficamos ali um tempo, Paulo gerenciando a fábrica, daqui a pouco ele saiu daquela fábrica de calçados, né? E o pastor Isaac convidou nós para vir para Parobé ajudar ele. Paulo dirigia o coral e trabalhava ali em Parobé, ajudando o pastor Isaac. Aí, logo que nós viemos para Parobé, não demorou muito tempo, aí surgiu a cidade de Rolante, que precisava de alguém para cuidar. Então, nós fomos nomeados, né, como pastores de Rolante, ficamos lá cuidando de um tempo. Compramos o primeiro terreno na cidade de Rolante, ali compramos um terreno grande, bonito, para construir a igreja. Ganhamos muitos materiais. E nesse tempo, antes de nós começar a construção, Deus abençoou muito ali a cidade de Rolante. Matilde Grasma, né, pai? Aonde era ali o bairro e a rua, não me lembro mais, faz tantos anos, né? Mas Deus fez tantas coisas lindas, maravilhosas ali. E então surgiu que o pastor Isaac e a pastora Esdra foram como missionários para a Suíça, né? Então, nós voltamos de Rolante para Parobé e ficamos cuidando aqui de Parobé durante o tempo que eles estiveram lá na Suíça. Deus abençoou, deu crescimento, foi uma bênção, né? Quando eles retornaram, né? Não retornaram, né? O pastor Isaac e o pastor Ezra ainda estavam lá, mas sentiram de Deus de nos transferir para Tramandaí. Para nós, humanamente falando, era o pior lugar que existia na Terra, porque eu nunca gostei de praia. Sim. Nunca gostei de praia. E quando veio a transferência para Tramandaí, foi muito complicado. O Paulo lida diferente com a situação. Sim. Eu já não. Ele
consegue ficar quieto e, sei lá, esperando alguma coisa acontecer. Eu não, eu sou muito espontânea, entendeu? E eu já na hora, quando o pastor veio com a transferência, eu disse para ele assim, ó, o senhor pode pensar no que o senhor vai fazer, porque eu para Tramandaí eu não vou. Eu não vou para Tramandaí, até porque assim, ó, eu não preciso de igreja para me sobreviver. E eu não vou. Eu tenho o meu trabalho, eu tenho a minha profissão, eu sempre trabalhei, desde muito cedo eu comecei a trabalhar fora com 9 anos de idade. Sim, já gerenciou teu recurso. Sempre fui independente na minha vida, toda a vida trabalhei, nunca parei de trabalhar. E eu disse, não vou, Tramandaí é o último lugar da terra, e eu acredito que vai ser mesmo, que eu vou, porque primeiro, porque eu não gosto de praia, eu não gosto daquele vento da praia, eu não gosto de areia, eu não gosto de nada daquilo que existe lá, e eu conhecia Tramandaí, porque seguidamente nós íamos lá na igreja levar cesto básico, assistência social, e levar, né, muitas coisas que a gente arrecadava aqui em Parobé, a gente levava pro pastor lá, né, e eu disse, não, Tramandaí não. E me fechei para aquilo e disse, pastor, não vou e ponto final. O senhor pode fazer o que o senhor quiser, se, né, se não tiver outra opção, então assim, o senhor toma a decisão que tiver que tomar, mas eu não vou para Tramandaí. E esse aqui às vezes capa, pois é, bem, isso. Não, amor, vamos fazer o seguinte, que tu quer assumir Tramandaí, tu quer assumir a igreja lá, então faz o seguinte, tu vai, assume a igreja, fica lá, sexta, sábado, domingo, sei lá quantos dias, depois tu vem pra casa, eu fico aqui, trabalho aqui e tá tudo certo. Tranquilo. Só que eu, embora pra Tramandaí, não vou. Não existe a possibilidade, nada, nem ninguém vai me convencer a isso. Não vou. E isso já estávamos, já estava fazendo 7 dias que nós tínhamos sido transferidos e o nosso, e o pastor Isaac estava aqui e estava na nossa casa ali, nós morávamos aqui. Ele estava hospedado, na verdade a casa era dele, né? Nós estávamos morando na casa, pagávamos aluguel ali da casa e ele estava junto com nós. Sim. Na casa. Era uma situação bem difícil, bem desagradável, porque todo dia eu tinha que olhar para ele com raiva por causa daquela transferência que ele tinha feito e porque ele queria se livrar de nós e mandar nós para Tramandaí, ao meu modo de ver. Sim, sim. E antes deu, né, naqueles dias assim, eu já não conseguia orar, eu tava numa luta muito grande. E aquela noite, eu dobrei meu joelho antes de me deitar e disse, Deus, eu não sei o que o Senhor quer fazer comigo, Deus. Mas ninguém melhor do que o Senhor sabe a guerra que tá aqui dentro de mim. Eu não gosto de Tramandaí, eu não quero ir para Tramandaí, mas também não quero te desobedecer, eu também não quero, né? Ainda disse assim, eu também não quero pagar um preço por isso. E deitei para dormir, quando eu deitei para dormir, eu tive um sonho, uma visão, sei lá, era um sonho, porque foi em questão, foi muito rápido assim. E nesse sonho, Deus me mostrou nós em Tramandaí. Eu e o Paulo, andando pelas aquelas ruas, aquelas casinhas do jeito que era, aquela miséria que era, assim, meu Deus do céu, porque Tramandaí não era aquilo que tu vê hoje, era muito, muito diferente. Aquelas ruas, assim, meu Deus, e eu e o Paulo andando na rua com um cesto de pão no braço, muito pão, assim, a cesta cheia de pão, e nós parava na frente das casas, batia palmas, chamava as pessoas e oferecia o pão. 10 pessoas vinham para pegar o pão, mas dizia assim, a gente não tem dinheiro para comprar o pão. Daí a gente dizia, tá bom, mas pode pegar o pão. E quando ela vinha pegar o pão, a gente falava de Jesus. Que Jesus podia mudar a vida delas, que Jesus podia transformar aquela situação e tal. E as pessoas pegavam o pão. E eu me lembro que numa dessas casas que a gente chegou e chamou, veio uma mulher. Sabe aquela imagem que tu tem, assim, da pobreza? Uhum. Uma mulher grávida, quase ganhando bebê, com um bebê no colo, mais 3, 4 crianças, assim, pegada na roupa da mãe ali. Uma casinha muito pequenininha, assim. Aquela fisionomia daquela mulher era uma tristeza, uma angústia, uma coisa, uma depressão. E eu me lembro que eu saí dessa casa, assim, no trajeto dessa casa até a outra casa, eu ouvi. E sabe quando eu conto isso? Eu me lembro do timbre da voz. Ainda, nítida. 28 anos depois, 28, né, pai, já, foi em 96, e 27 para 28 anos, eu me lembro que essa voz disse assim para mim,
minha filha. Sou eu que estou nesse negócio. Vá para Tramandaí. Porque Deus falou comigo, não porque eu seja a cabeça, mas porque quem não queria ir era eu. Sim. O Paulo estava falando com Deus, né? Porque ele não queria decidir algo para mim depois ficar brigando com ele, sim, né? Então, ela falou para mim, vá para Tramandaí, vá. Porque sou eu nesse negócio. Eu tenho uma grande obra lá naquele lugar para fazer e eu quero usar vocês lá, nesse lugar. E eu faço uma aliança contigo. Porque a minha maior preocupação não era ir para Tramandaí e ter que trabalhar, porque eu sempre trabalhei, entendeu? O meu medo era ir para lá e não ter aonde trabalhar, porque lá eles diziam, sim, que não tinha indústria, não tinha isso, não tinha aquilo, não tinha o que fazer. Então, a minha preocupação era essa, né? De ir para lá, passar trabalho, passar necessidade, passar fome naquele lugar. E ele disse, vá, porque eu faço uma aliança contigo, nunca vai te faltar nada. E eu disse, bom... Sendo assim, se Deus está comigo, né? Se Deus está comigo, então amém, glória a Deus por isso. Vamos para Tramandaí. Acordei, esse aqui é cotovelo. Pai, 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 acorda, acorda, acorda. Ele, oi, oi, o que foi? Bem, diga pro pastor que nós vamos para Tramandaí. Pensa bem, depois tu vai começar a dizer para mim que tu não queria ir. Que tu não queria ir. Não, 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 nunca vou dizer. Sabe por quê? Porque Deus falou comigo que é para nós ir. Porque Deus vai se responsabilizar por nós. E nós podemos ir que Deus vai ser conosco. Então, nós podemos ir sem medo. Se Deus disse, né? Se é Ele que está nesse negócio, então não é coisa da cabeça do pastor. Vamos embora que vai dar certo. Começamos a preparar as coisas. Me levantei, preparei, fiz isso, fiz aquilo. Fiz um cafezão da manhã. Quando o pastor levantou, ele olhou para a mesa, meio admirado assim, né? E disse, ué... Né, para quem não queria nem falar comigo, fez um cafezão. E eu fazia assim no Paulo. E o Paulo não falava. E eu fazia assim. Daí ele disse assim, tá, o que aconteceu? Pode falar. Daí o Paulo, né, claro, porque eu não ia dizer, né? Eu queria que ele dissesse. Sim. O Paulo disse, não, pastor, nós decidimos que nós vamos ir para Tramandaí. Ele disse, demorou, eu queria ir embora e vocês não decidiam nunca. É? Vamos marcar a posse em Tramandaí para outro dia. Jesus. E aí foi aonde nós fomos. Fomos no dia 15 de outubro, lá receber a igreja, e dia 18 fomos com a mudança. Né? Dia 18 de outubro nós chegamos com a mudança em Tramandaí, né? No bairro Divinéia, onde entrava quem queria e saía quem podia. Pesado. Muito complicado, difícil. Não, é onde é. Onde exatamente é hoje. Onde é hoje, mas Deus mudou o nome do bairro. Sim. Deus mudou a situação. Nós chegamos dia 18 de outubro. Nós chegamos dia 18 de outubro. Não tinha iluminação pública. Não tinha calçamento na rua. Não tinha muita coisa. E no mesmo ano, antes do final do ano, nós conseguimos, né, terminar a igrejinha que já estava as paredes levantadas. Terminamos, graças a Deus. Ganhamos o forro. Colocamos. Ganhamos o parquê daqui. Não, o parquê ainda foi depois, né? Mas aí ganhamos o forrinho da igreja, colocamos, arrumamos. E no mesmo ano veio o calçamento e iluminação pública. E Deus começou a mudar a história daquele lugar. De Divinéia passou para São Francisco. É. Deus mudou a história. Foi assim, algo maravilhoso. Chegamos lá, começamos a trabalhar, né? Falar com o pessoal, ensinar o pessoal, né? A mudar a mentalidade. Romanos 12, 2 diz que nós temos que renovar a mente. Né? Então nós começamos a trabalhar na mudança da mentalidade das pessoas. Que eles não eram os coitadinhos, que eles não eram os pobrezinhos, que eles não eram um Zé ninguém. Uhum. Não, que eles eram filhos de Deus. E o nosso Deus é dono do ouro e da prata. Uhum. É dono de todas as coisas. E que Deus podia mudar a história deles. E antes de nós ir para lá, Deus havia me dado condições de aprender a fazer bolo, salgadinho, com, né? Tinha aprendido com a irmã Iria, aqui de Parobé, né? Que tinha padaria, tá? Fui ajudar ela uns dias e aprendi muitas coisas. E cheguei lá e começamos a colocar em prática e fazer. Então, nós fazíamos para vender, para poder ter um recurso. Só que as irmãs que vinham ajudar a trabalhar, elas faziam um curso. Né? Sim, sem ter nome de curso, né? Elas vinham para ajudar, mas eu ia passando para elas como fazer, passo a passo. Muitas daquelas irmãs que iniciaram com nós lá atrás aprenderam a fazer bolo, recheio,
torta, salgadinho, tudo que era coisa, pão de vários tipos, né? Hoje eu tenho 3, 4 daquelas irmãs que passaram a ter isso como uma fonte de renda, trabalhar com isso, sabe? E fazem. Hoje, assim, são uma benção. A vida delas, trabalham, fazem e começaram com a gente ali, né? A fazer tantas coisas que Deus nos deu a orientação para fazer. E ao mesmo tempo que elas vinham fazer, né? Elas também tinham a condição de nós fazer ali e elas levar alguma coisa para casa. Porque nelas, né? Era tudo mais complicado. É complicado, elas não tinham dinheiro para comprar. Mas como elas vinham ajudar a gente a fazer para vender, para a gente, né? No final dos cultos, a gente vendia os salgadinhos, vendia as tortas, vendia para as pessoas por encomenda também. Começamos a fazer uma clientela e Deus foi dando crescimento. E foi com essa ajuda, né? Que Deus cumpriu o que Ele tinha nos prometido. Entendeu? O dinheiro não caía do céu assim, né, na conta. Não, não. Deus nos deu estratégia para trabalhar, para fazer. Não sobrava nada. Às vezes nós fazíamos e não conseguia nem provar o que fazia. Mas tudo vendia, entendeu? As pessoas vinham lá, chamavam, compravam congelado, encomendavam os bolos, encomendavam as coisas. E a gente foi fazendo, né? E graças a Deus, até o dia de hoje, nós podemos dizer Ebenezer. Até aqui nos ajudou o Senhor. Nunca, nunca chegou o dia, com todas as dificuldades da cidade, nunca chegou o dia de nós ter uma luz cortada, uma água cortada ou um telefone cortado. Uhum. Depois que ligamos o telefone, até hoje nós temos o mesmo número que foi ligado quando nós, assim que tivemos a rede ligada lá. Nunca, nunca foi cortada a nossa água, nunca foi cortada a nossa luz e nunca foi cortado o nosso telefone. E nunca chegou o dia de nós não ter nada para fazer para cozinhar. Salgado, as misturas, tudo Deus providenciava. Tinha um dia que eu não tinha salgado. Eu tinha uma mistura para fazer. Tinha comida, o arroz, o feijão, a comida eu sempre tive. Tinha para repartir com as pessoas que não tinham. Mas naquele dia eu não tinha salgado. Quando foi 11h30 passada, vinha chegando uma vozinha, irmã Lourdes, que já está na glória com Deus. Uma velhinha aposentada, bem pobrezinha, bem simples. Ela estava no mercado fazendo as compras dela. E ela disse que sentiu tão forte no coração dela, assim, ó. Compra um frango e leva, né? Para os meus filhos. Daqui a pouco, ela chama lá na frente. Irmã Nelci! Irmã Nelci! E eu tinha um papagaio que repetia, né? E aí ele gritava. Irmã Nelci! Irmã Nelci! E eu saí no portão para ver. Era ela. Com uma sacolinha, arrastando chinelinho. Eu estava no mercado fazendo compra. E aí eu senti no meu coração de comprar um frango e trazer, não sei. Oh. E eu disse, ô, louvado seja Deus, né? Deus é tremendo e maravilhoso, né? E cuidou de nós em cada detalhe. Então, eu estou contando esses pormenores para dizer para você, que de repente esteja nos ouvindo agora. O dia que Deus disser para você, é comigo o negócio, eu assumo o compromisso, você não precisa ter medo. Você pode ir para, humanamente falando, o pior lugar da face da terra no teu modo de pensar. Se Ele prometeu, Ele é fiel. Amém. Ele é justo e Ele é Pai. E Ele cuida de cada detalhe da nossa vida. Roupa, calçado, perfume, bolsa, telefone, supérfluo, que às vezes você pensa assim, nem é tão necessário. O que você gosta de usar, um relógio, uma joia, um anel, ouro. É, eu não gosto de bijuteria. E Jesus cuida de mim. De vez em quando eles se juntam lá e a igreja vai ouvir esse detalhe. O que eu tenho? Ouro. Eu ganho da igreja. Eles se juntam e me dão, porque eles sabem que eu gosto de usar. Ah. Então, eles me dão perfume importado, eles me dão joia, eles me dão roupa, eles me dão bolsa cara, é? Bolsa que se eu fosse comprar, eu não compraria, é? Bolsa de milhares de reais, é? Couro, é? Isso mesmo.
Né? Os meus calçados são de couro, minhas bolsas são de couro, meus utensílios são de ouro. Não é porque eu tenho, é porque ele cuida de Deus, mim. Né? E tudo que eu uso de melhor, eu ganho de presente. Então, se Deus quer me dar, por que eu não usar? Vou usar, vou ser alegre, vou ser feliz, vou agradecer a Deus, porque são detalhes da nossa vida que Ele cuida. É porque ninguém melhor do que Ele nos conhece. É verdade. E Ele sabe. Sabe o quanto nós somos exigentes às vezes. E Ele tem um cuidado tão grande dos detalhes. Que Ele não te dá aquilo que você não quer usar. Ele não te dá coisinha. Quando, na verdade, você sonha com coisas boas, com coisas grandes, com coisas de marca. É pecado, pastora? Não, é pecado comprar se tu não pode pagar. Agora, se você ganhar, se Deus usar alguém para te dar, você pode usar sem medo nenhum, sem problema nenhum. Porque é Deus cuidando de detalhes da tua vida. Amém? Deus abençoe sua vida, em nome de Jesus. Lindo demais, lindo demais. Eu também gosto de tijolos, só sentindo no coração. Sim, isso aí. E isso é uma coisa importante, irmã Mônica. É, algo muito importante é você ser você. E não querer transparecer ser o que você não é. Lá na igreja, todas as pessoas que congregam com a gente, eles sabem. Que eu não gosto de ganhar pano de prato, potinho, talher, coisa pra casa. Eu até pego, né, se eu ganhar. Mas eu não gosto. Eu gosto de ganhar coisa pra mim. O presente não é pra mim? Pra poder desfrutar. Claro. Né? Eu gosto de ganhar perfume, eu gosto de ganhar roupa, sapato, bolsa. Tudo isso que eu ganho é o que eles sabem que eu gosto de ganhar. Então, eu sempre fui transparente. Sim. Eu não fico assim, ai, não, pode me dar qualquer coisa. Ai, qualquer coisinha serve. Não, qualquer coisinha não me serve. Eu não gosto de qualquer coisinha. Entendeu? Se eu ganhar uma coisa simplesinha, eu pego com todo amor e carinho. E tenho tudo, guardo, né? Com muito amor. Agora, por que que eu vou dizer que eu sou simplesinha e gosto de qualquer coisinha quando eu não gosto? Eles vão me dar qualquer coisinha. E se eles sabem que eu não gosto de qualquer coisinha, eles vão me dar uma coisa boa. Uhum. Entendeu? Então, exato, é importante a gente ser essa a sinceridade, gente. Exato. A sinceridade, né? Eles chegam a dizer, ai, a pastora quando não gosta, não gosta. Tá escrito. Mas é importante a gente ser transparente, sabe por quê? Claro. Porque nunca alguém vai te tratar de uma forma que você não é. Sim. E uma coisa importante, a gente tem que se valorizar. Uhum. Se a gente não se valorizar, ninguém vai valorizar a gente. Se a gente não se amar, ninguém vai nos amar. Entendeu? Se a gente achar que qualquer coisa serve, os outros também vão pensar que qualquer coisa te serve. Entendeu? Se tu disser assim, ah, eu quero uma casinha, eu quero um carrinho, eu quero uma coisinha, eu quero uma bobagemzinha, tu vai ganhar isso ali. Agora, se tu disser, não, Deus, eu quero uma casa decente, bonita, aconchegante, para mim morar. Deus tem e vai te dar. Amém. Deus, eu quero um carro bom, que o Senhor tem para me dar. Deus vai providenciar um jeito, tu vai ter. Amém. Entendeu? Nós temos que mudar a mente, né? E só pensar em coisas boas, coisas que vão nos dar prazer, alegria, que vão nos jogar para cima. Porque para jogar para baixo, já tem um mundo lá fora. Sim, sim. Que olha para você como se tu não tivesse valor. Agora nós temos um Deus que nos valoriza. Glória a Deus. Né? Que nos dá esse valor que nós temos realmente na presença dele. Amém. Meu Deus, que lição. Que tempo maravilhoso, maravilhoso. A gente poderia ficar o dia todo aí contando os nossos testemunhos. E bom demais. Mas para nós encerrarmos aqui o nosso podcast, eu queria que vocês falassem pro pessoal aí onde é que eles conseguem encontrar a Igreja Madureira, o horário dos cultos, aí pro pessoal poder acompanhar a igreja e tal. Daqui tem muita gente que vai pro litoral, poder conhecer a igreja também, enfim, as principais atividades. Pode falar aí. Muito bem, nós queremos mais uma vez, assim, louvar a Deus pela vida de vocês, pelo convite amoroso que nos fizeram. A gente sai daqui enriquecido. E você que está nos assistindo nessa live, a nossa igreja está na rua Cristóvão Colombo, 628, no bairro São Francisco 2, ali em Tramandaí.
As portas da igreja e as portas do nosso coração estarão abertos. Receber, para receber você com muito prazer e com muita alegria. Na nossa igreja, ninguém entra na nossa igreja sem ganhar um abraço. E ninguém sai sem ganhar um abraço. Então, estamos ali para abraçar você. Nos visite, vai ser muita honra para nós. Os nossos cultos, domingo de manhã, às 9h30, nós temos o Manhã com Deus. 11 horas termina. Domingo temos o culto da família, 6h30 da tarde, 18h30. 8 horas, o pessoal já está voltando para casa. Terça-feira temos o culto da vitória, às 20 horas. Quinta-feira temos o culto de ensinamento, que é às 20 horas. Sábado à noite temos o culto jovem, às 20 horas. E assim, essas são as nossas atividades. E temos a programação do Departamento de Mulheres, que é segunda-feira à noite, o nosso círculo de oração às 19h30. Todas as segundas nós temos o círculo de oração. E a primeira segunda-feira do mês, com exceção de janeiro, que é na segunda, nós temos um culto especial de mulheres, que é uma bênção, né? Deus tem feito muitas coisas lindas lá. E na quarta-feira de tarde, às 15h, nós temos também o círculo de oração, que é uma bênção. Temos ensaio do coral, onde nós estamos ali fazendo a obra do Senhor. Lindo demais. Estacionamento, né? Estacionamento grátis, escola para as crianças, culto para as crianças. Na hora do culto dos adultos, tem um culto para as crianças, né? Onde nós temos as professoras qualificadas para cuidar das crianças, com as salas amplas, com banheiro, com televisão, tudo que elas precisam para colocar lá, as historinhas, os louvores para as crianças, né? Lanche para as crianças na hora do culto, olha, é servido, é uma benção. É isso mesmo, uma igreja. Então tá, muito obrigado, gente, Deus abençoe, uma alegria. Obrigado. Né? Obrigado por você que vai assistir esse material, divulgue, compartilhe. Né? Agradecer mais uma vez os nossos queridos patrocinadores, nossos queridos Giazzi Diógenes, consultoria imobiliária, tá com um lançamento bacana, né? Em Capão da Canoa, fantástico. É, procura lá o Giazzi nas redes sociais dele, você vai poder acompanhar, você que é corretor de imóveis, muita coisa bacana. Também temos a Pizzaria Brazuca, né, rodízio todos os dias, delivery, né, você quer comer uma pizza muito boa, né, entre em contato aí com o Brazuca. A Costa Assessoria Previdenciária e a Cutelaria Imperador Bigode, quinta-feira, completando 2 anos com uma super live. Vou adiantar uma promoção para você, olha só. Na live de quinta-feira vai ter frete grátis para todo o Brasil. Demais. Até nós vamos comprar. Vai ser bom demais. Matheus, Deus abençoe. Rede Osana, um abraço. Feito, gente. Até a próxima. Beijo, tchau.